Parou, parou. Tá fumaçando tudo. Meu Deus. Vai pegar fogo no carro aí. Bem-vindos a mais um vídeo aqui da Recuperadora Linha Verde, eu sou o Jonathan. Siena aí chegou cantando na oficina, vamos dar uma olhadinha ali mais perto para ver se a gente consegue ver alguma coisa. Parou, parou, tá fumaçando tudo, meu Deus, vai pegar fogo no carro aí. Parou, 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 pode desligar. Acabou de ver ali que na verdade não deu pra ver nada, só fumaça aí. Tá querendo pegar fogo o Siena. Vamos pegar, vamos acompanhar o trabalho do Siena e vamos ver o que tá acontecendo nessa embreagem. Voltamos com o Siena. Já está a caixa fora. Consegue ver aí que o rolamento destruiu, grudou aí no platô. Uma parte dele aí está também no funil aqui, ó, grudado. O garfo está meio danificado, vamos ver se a gente consegue salvar aí para economizar para o cliente, porque esse garfo aqui é bem caro, uma peça bem cara. Ele está com uma folguinha bem difícil de ver, mas é uma folguinha bem pequena, que fica nas buchas aí. O ideal é sempre trocar essas buchas aqui quando ele é um Gran Siena aí. Mas é isso aí. E também ele está com um problema. Também ele está com um problema no cilindro escravo aí. Provavelmente já foi mexido aí, tem bastante graxa azul que aparentemente não é original do carro aí. Ele estava estourado. Aí vai ter que ser feito aí. A gente vai colocar a embreagem retificada nossa, fazer a troca do cilindro escravo e troca das buchas e tentar salvar o garfo aí para o cliente. O Gran Siena aí foi concluído no dia de ontem, finalzinho da tarde. O cliente já estava esperando, acabou saindo com o carro e não deu para gravar com ele ao final. Porém, o que a gente queria mostrar no vídeo é, ele acabou esperando demais aí pela manutenção corretiva do carro, acabou aí ficando um pouco no prejuízo. Ficou bem caro aí trocar garfo e o cilindro escravo do Gran Siena aí acabou dobrando o valor inicial que foi passado para ele, mas fica aprendizado aí. Como a gente fala, qualquer primeiro sintoma aí que apresente a embreagem, ruído, pesada, uma trepidação, procurem um mecânico ou uma oficina especializada como a gente para estar fazendo um diagnóstico aí e estar reparando o seu veículo. Beleza? Curta nosso vídeo aí, se inscreva no canal e até uma próxima. Valeu!